Quero agradecer ao povo Viaruba por todo o seu suporte e curiosidade porque está passando com nosso atleta. Já viernes passado, nosso atleta está na venue de swimming para o Ebor de INTA na Porto Correto e nosso awardo mais informador de staff de swimming é hora que o Porto Lojabe e o tempo que nosso atleta mais está em lá. Apone com nossa request de hora para ganhar nosso wildcard back para o Porto Landra de 100 meter freestyle. Lo está haciendo ya viernes aún. Para 9:30 INTA queda pendiente nos atleta Jesus de Marchena Acevedo, lo está landrando 9:30 INTA, Rio Time, ya viernes aún. Hope danke una vez más por su support y sigue apoyando a los atletas y seguramente te va a dar de su parte. Esa que no da un setback, esa que te desmotive más para dar tour cupor. Danke una vez más a tu gente por su support. Y nos queda pendiente.